Tava na rua fumando baseado. Chegou uma novinha e pediu pra dançar. Eu falei assim, vamos fazer um acorde. Dá. Fumar um beck todo. Que você falou, Bernardo? Tava na rua com o Papai Noel, entregando os presentes e fazendo jingle bell. Bom, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo do meu canal depois de muito tempo. Posta vídeo novo, filha da puta! Então, hoje estamos aqui para mais um vídeo do meu canal, como vocês podem ver, né? Agora eu vou se levantar que eu já tô com perto no joelho, tá de brincadeira. Tá, galera, eu parei de gravar um pouco de vídeo porque eu me machuquei minha perna. Olha aqui como vocês podem ver. Aqui eu tinha 8 pontos. Daí eu tava só na recuperação. E aqui eu me queimei na minha moto. Mas tudo bem, voltemos aqui com todo 100% de aproveitamento. E hoje nós vai fazer um negócio muito fera, que é comer um alho. Eu tava sem nada fazendo os vídeos, daí eu quis comer um alho, mano. Que ideia deu na minha cabeça. Mas eu sou muito louco, mas... né, tá ligado? Agora, vem comigo, câmera, que eu vou achar o meu alho, onde eu botei meu alho. Olha, como vocês podem ver que esse aqui não tava laranja, tava verde. Tava aqui, excelentíssimo. Alho! Vai lá para o seu lugar, câmera. Vamos. Pode ver aqui um alho. Vou só descascar. Que comer alho com casca... Alho já é ruim. Imagina com casca. Tá, hoje o vídeo não vai ser muito comprido. Por quê? Porque é só comer um alho, mano. Agora eu vou dar uma pausa só pra buscar um copo d'água, tá? Pausa aí, câmera. Pera, tira o dedo, foi. Voltemos aqui com a garrafinha de água e com o seletível alho. Vamos tirar essa partezinha aqui. Tá, vamos voltar. Ó, eu vou enfiar o alho inteiro. Eu não vou comer, eu vou tentar. Mas certo que eu não vou conseguir. Foi. Vou chegar mais perto. Mano, é horrível. Vamos, sem enrolação. Vamos uma vez, cara. Oi, espera ver. Eu pausei um pouco. Tá, tudo bem. Espera. Volta. Posso pausar? Tá bom? Deu um erro aí com o meu gravador. Ele pausou sem querer. Foi mal aí, gente. Bom, como vocês podem ver, chega aí vídeo. Olha só, o alho aqui, todo comido, ó. Né? Chega aí, vem aqui. Bom, então esse foi o vídeo. A meta de like, pelo menos 10 likes. 200 mil. Não, 200 mil é muito grande, né? 200. 200 mil, não, é que meu canal é pequeno ainda. Ok, esse aqui foi o meu gravador, não sabe muito, mas sabe que eu amo muito, né? Isso aí. Então, esse foi o vídeo. Deixa seu like, se inscreva no canal se você é novo por aqui. E até a próxima. Se você gostou e quer outro comendo 2 alhos, dê 10 likes. Senão não vai ter. Valeu, fui!